Isso pode estar com 10 anos de uso que é limpa, viu? E eu preciso diluir. Amor! Nessa primeira lavada aqui você tem que jogar ele mais apurado. Amor! Quer ver também, será? Vem cá, por favor. Olha aqui. Ele não é agressivo, ele não tem ácido, ele tira mancha de pedrex, azulinho. Só que você quer um piso desse como é garagem, cara, você tem que limpar ele e passar o brilho, pra selar ele. Quando você subir... Isso é coisa na internet, isso que eu quero passar. Aí você passa igual cera, né? Fácil, tudo aqui é fácil de ser usado. Jogou por igual, passou uma vassourinha pelo macia, enxoagou, já tá zero. Já cai limpando. Aquele impermeabilizante também, a gente aplica? Aqui. É, você mesmo aplica no outro, é igual passar cera aqui, ó. Porque aqui já tá arranhado aqui, né? Esse que eu joguei, tá desgastado já. Aí o produto renova ela, deixa ela dar cor pro depósito. Pode estar com 10 anos de uso, essa sua aqui tá fácil, fácil. Então olha, tudo arranhado. E depois se permeabiliza, fica...